Hoje eu vou ensinar a vocês como fazer um ventilador USB. Você pode conectar no computador ou em qualquer lugar. Você vai precisar de um CD. Você vai cortar o CD em uma cruz e depois fazer em forma de asterisco. Depois acender uma vela e ir dobrando para fazer as hélices. Depois que você ter feito isso, vai ficar assim. Eu vou colar uma peça para prender o motor aqui atrás. E para fazer isso eu vou usar cola quente. Vou colar. Feito isso, então, ficará assim, pessoal. Coladinho para encaixar o motor, né? O eixo do motor. Agora, eu conectei o cabo USB no motor. E já está pronto o nosso ventilador. Agora, nós precisamos afirmar esta base giratória em cima de uma caixa e em cima de e fixá-lo com aqueles canos que vem o papel alumínio enrolado. Eu vou pegar esta caixa aqui, colocar aqui em cima. Mas antes eu vou fazer um corte em forma de V aqui para encaixar o motor. Assim. Eu vou colar com cola quente. Pronto. Agora é só esperar a cola quente secar. Vai ficar assim. O meu computador tá meio bugado, então eu vou conectar nesse embutimento para a tomada. Vou conectar a peça a hélice. Opa, a cola ainda não está seca. Agora está seca. Eu vou conectar eles. Já está pronto. Agora eu vou fixar esta parte aqui em cima desta caixa, centralizando bem ao meio. Vamos colar. Agora que está colado, eu vou conectar na tomada. E ele já está ventilando. E se ele ventilar para trás, basta inverter os fios. No meu caso, eu está ventilando para o lado certo. Mais vídeos como este você encontra no canal DM Invenções todas as terças e quintas. Dê um joinha se gostaram desse vídeo e inscrevam-se no meu canal.